Olá, estamos começando mais um TVL Comunidade aqui na TV Legislativo, canal da Câmara de Vereadores de Blumenau. Obrigado você pela sua companhia, você que está nos canais 14 da NET, 19 da BTV e também no site da Câmara, o camarablu.sc.gov.br. A gente está acompanhando que São Paulo e outros estados do Brasil estão vivendo um drama por causa da falta de água. Os especialistas estão chamando isso aí de crise hídrica. Será que aqui em Blumenau, em Santa Catarina, no sul, a gente está definitivamente livre disso? Será que aqui não vai faltar água como está faltando lá em São Paulo, por exemplo? Até que ponto a gente pode esbanjar no consumo de álcool, de água aqui nas nossas casas? Sobre isso eu vou conversar com o professor, engenheiro hidrólogo da FURB, o professor Ademar Cordeiro está com a gente aqui no estúdio. Professor, tudo bem com o senhor? Mais uma vez, obrigado pela presença aqui na TVL. Tudo bem comigo? Disponho. Vamos debater a crise hídrica, então, Então, hoje. professor, crise hídrica. Isso é um assunto recente? Os especialistas esperavam que isso aí pudesse acontecer? Olha, vamos colocar como termos gerais, assim, o Brasil, né, foi divulgado há muitos tempos já, que ele tem uma das maiores reservas hídricas de água doce do mundo. Nós temos 12% da água doce do mundo. Isso é um volume extraordinário, né? Só de água doce. Só de água doce. Mas o problema é que essa água doce, ela não está bem distribuída no Brasil. No Amazônia, nós temos o maior rio do mundo, que tem água em abundância. Nós temos o Rio da Prata, o Paraná, que é um rio exatamente grande, que gera uma energia elétrica, tem Itaipu lá, que é um vasto, o segundo maior rio do Brasil, né? E aqui na região sul, nós não temos rios muito grandes, nós temos o rio Uruguai, que é o maior, né? Então, São Paulo, por exemplo, são as nascentes do rio, que depois ela deságua lá no Paraná. Então, no Tietê, ela vai descendo para o Paraná. Na nossa região, nós estamos na região litorânea, é onde que as bacias são menores. Do litoral catarinense, a bacia do Itajaí é a maior delas, que abastece Blumenau. Então, por isso que São Paulo, por exemplo, está faltando água, que ela está nas nascentes, não tem um rio grande, então a distribuição no Nordeste falta água, porque os rios, tem o São Francisco, que é o maior lá, mas ela está direcionado na linha do São Francisco, fora dele. Além então do número de moradores, que é maior na região sudeste, em São Paulo, por exemplo, há também essa questão da água que lá tem menos, então, professor. Exatamente, então São Paulo tem menos água. Então, por isso que na crise hídrica, quer dizer, não era esperado uma crise tão aguda como está agora. Mas eu já tenho participado em congresso que faz uns 15 anos, já que São Paulo estava no limite da. São Paulo tira em torno, vou colocar número, de 45 a 50 metros cúbicos por segundo de água. Já há tempo, né? E a água que chega nos reservatórios com uma seca é menor do que esse volume. Então ele vem tirando água mais do que está entrando. E agora, então, com a seca maiores, Agora está faltando. não está entrando quase nada, Está né? faltando, E né, o já. reservatório só vai tende a descer. E se não chover nos próximos meses, as previsões é que seque o reservatório e aí lá tem que fazer então um rodízio. Está se pensando em fazer, imagina, de uma semana dá só 2 dias de água para a população, 5 dias sem água. Isso é uma coisa muito ruim para a população, né? As pessoas nem querem pensar muito nisso aí, né, professor? E fora as indústrias, né? A perda que tem o Brasil todo, né? Imagina as indústrias que não tem água para. E tem outro apagão além disso, que está já Tem a surgindo, que é energia, né? o apagão de energia. Se não tem água, a seca tá ocorrendo no Sudeste, e se ela ocorrer um pouco mais para o Sul, que tem bastante reservatório de geração de energia, aqui no Rio Paraná, nós temos no Rio Uruguai também, né? Pode ser afetado também a energia elétrica, que 90% da geração de energia elétrica é através da água. Então há uma série de reflexos, né, professor, que a falta de água pode gerar, né? Exatamente, não só no consumo de São Paulo, como no Brasil toda a geração, né? Porque hoje o sistema elétrico está todo interligado, né? E se faltar água num local, tem que desviar de outra usina, né? Mas se faltar exatamente em vários reservatórios, tem alguns já secando, né?
pode existir o apagão no Brasil todo, né? Uhum. É muito preocupante. Agora, em relação à água, professor Ademar, Blumenau pode passar por isso? Santa Catarina, o senhor já falou que aqui no Vale tem a bacia que é a maior do estado, a bacia do nosso vale aqui do Itajaí. Aqui a gente pode chegar um dia a viver o que está vivendo São Paulo hoje? É, Blumenau, por exemplo, o número de pessoas que nós temos aqui, né, é bem menor que São Paulo, né? O consumo é muito menor. Né? O consumo é muito menor. Então, se fosse tirar 50 metros cúbicos por segundo, como São Paulo, o Rio Itajaí não suportava. Porque o Rio Itajaí nas secas, mais ou menos, tem 30 metros cúbicos por segundo. Uhum. O bom é que nós temos cidades com bastante, habitantes bem menor, né? Blumenau tem 300 mil habitantes. Em torno, é consumido aqui em torno de 1,5 metro de água por segundo, né? Então, Blumenau não tem esse problema de falta d'água, né? Só se vier uma seca aí nos 3 anos, né? Que assim seguido, que não chover, aí pode ser afetado. Mas se não vier uma seca, que já ocorreu secas mais no oeste catarinense, né? Então, Blumenau, nesse sentido, não tem problema de falta de água. Ano passado, que ocorreu aqui falta de água em alguns locais pelo aumento do consumo, o que está faltando em Blumenau é reservatórios, distribuir reservatórios na cidade, na parte mais alta, para depois ela vir por gravidade. Porque tem um sistema de bombeamento que vai e leva a água até a população mais longe, né? E a água vai sendo distribuída. Se o consumo é muito grande, a água não chega nos pontos mais altos. Uhum. Então, o ideal é que Blumenau faça mais reservatórios nos altos, nos pontos altos. Uhum. Então, a água vai sendo bombeada. À noite, ele enche o reservatório. E aí, quando falta água nas partes mais baixas, então ele desce por gravidade. É isso que Blumenau está faltando para fazer. Parece que tem umas previsões de fazer alguns reservatórios desses. Porque hoje a maioria, pelo menos, das pessoas depende da captação da água do rio Itajaiaçu. Ele secar, isso aí não é previsto, não tem previsões para isso, professor? Não, o Itajaiaçu não tem previsão, porque, como eu falei, ele tem uma área de 15 mil quilômetros quadrados de captação, então para Blumenau não tem problema. Podia secar, por exemplo, o rio aqui, o rio menor aqui, que tem uma Aeta 3, né? Que é lá a em do cima, Garcia? A do Garcia, né? Aeta 3, é. O Garcia é um rio menor, né? Então, o Garcia, se fizer uma seca grande, pode vir até secar esse rio. Mas o Itajaiaçu é muito difícil de secar. Nós temos como aqui a parte mais crítica de Cira Florianópolis. Florianópolis hoje não consegue, a ilha não consegue ser abastecida pela geração da água da própria ilha. Uhum. Já começa a levar água do continente para a ilha. Então lá é uma questão que está a dificuldade maior, que é a região mais crítica aqui que nós temos, uma das regiões mais críticas, né? Porque aqui, professor, a gente como tem as enchentes, o senhor também é um dos especialistas no assunto enchente, a sensação que se tem é que nunca vai faltar água. Porque como chove muito, tem enchente, tem alagamento, a gente pensa que aqui em Blumenau, aqui em Santa Catarina, nunca vai se faltar água. É possível fazer essa afirmação? Não, nunca não. A gente nunca sabe o que vai acontecer amanhã. Como eu te falei, né? As secas e enchentes são eventos extremos. E isso, ao longo da história, ocorre com uma certa frequência. Ultimamente, tem tido mais enchente do que seca aqui, né? Também pelo fato de nós estarmos próximo ao litoral, aqui nós temos 3 tipos de chuva, né? Nós temos a convectiva, essa de verão, que evapora e cai em forma de precipitação. Nós temos a umidade, que às vezes entra do oceano, também propicia a chuva aqui. E tem as frentes frias, que são as maiores, né? As frentes frias que vêm do sul e chove com uma intensidade. Então, aqui na nossa região, nós temos essa questão de que nós temos aí a possibilidade de 3 tipos de chuva. No oeste catarinense, por exemplo, já não tem essas 3. Já lá, eles são mais dependentes das frentes frias. Lá, uns 3 anos atrás, ocorreu uma seca bastante forte. Né? Chapecó, por exemplo, teve problema de água. Lá, ele pega água dos rios também afluentes do Uruguai. O que Chapecó podia fazer também é pegar água do rio Uruguai, né? Que lá o rio Uruguai tem uma vazão muito grande. Então, seria viável eles pegar água do rio Uruguai. Então nós temos algumas cidades. Lages, por exemplo, é outra cidade. Lages está na nascente do rio Uruguai, que é no início o rio do peixe. Então, ali, Lages,
é mais propício se dá uma seca forte, né? Teria que ter um reservatório, essas cidades aí era bom ter também um reservatório para que se um dia a seca vier com uma força grande, né? Ele tem um reservatório. Florianópolis também. Podia ter um reservatório só para eles, né? Porque as outras cidades aí começam a reclamar, pô, mano, nós vamos dar a nossa água aqui, levar para a ilha, né? Para outra cidade maior, né? Maiores, né? Existe essa... Aqui em Blumenau não há necessidade de reservatório, como há em outras cidades aí brasileiras. Não, Blumenau não há exatamente por isso, né? Por isso que as secas, essa comparação, as secas grandes que deram aqui, ainda nós temos aí 30 metros por segundo de água. E você tira 1,5 metro de água por segundo, né? Então tem uma sobra bastante grande ainda, né? Tem uma reserva. Agora, não quer dizer que daqui a 20 anos pode faltar água em Blumenau, porque nós estamos percebendo que as águas subterrâneas, cada vez mais, elas são, assim, com a retirada da floresta, bom, se tu imaginar 50 anos atrás, aqui na prainha tinha os barcos aqui que vinham até aqui, pois todo Blumenau que veio de barco até aqui, né? Sim. Hoje não dá para vir, por quê? Porque as águas subterrâneas já não infiltram mais tanto como antigamente. Por quê? Foi tirada a vegetação, a agricultura tomou conta de uma grande área. Então, existem os picos de enchente, quando chove, né? E na seca, o que a gente chama o ramo da água subterrânea, não abastece muito bem o lençol subterrâneo, e a água sai com menor volume. Então, a tendência... É ter mais pico de enchente e menor vazão depois de um 30 dias sem chuva, por exemplo. Essa explicação é interessante, né? De onde é que a gente vê a água? Não é só a água que está no rio, então, né, professor? Não, a água que está no rio, assim, na água, quando a enchente ocorre, a água da chuva, né? Logo depois que passa aquela, vou imaginar que depois dos 6 metros que começa a baixar para 4, toda a água que está abastecendo o rio é água subterrânea. Então ela vem vindo e vai abastecendo desde as cabeceiras até aqui. Então a água vai abastecendo os lençóis subterrâneos. E se não chover, cada vez mais essa água vai diminuindo. Então se passar 30 dias sem chuva, se passar 2 meses sem chuva, pode vir a ter uma vazão bem menor que 30 metros por segundo que eu te falei. Então não foi registrado aqui em Blumenau... 3 meses sem chuva, por exemplo. Mas isso que não quer dizer que não pode ocorrer, né? Pode ocorrer essa seca como está ocorrendo na região sudeste agora. Agora, lá no sudeste, professor, na tua visão, é só culpa da chuva, falta de chuva ou faltaram algumas ações? Haviam outras necessidades também? É evidente que faltou planejamento, né? Como eu falei, que eu participei de congresso de hidrologia, os pesquisadores, já os cientistas, já estavam alertando que ia faltar água em São Paulo. Então eles tinham que tomar uma atitude de fazer outros reservatórios, uma atitude de fazer para não... claro que eles não imaginavam que ia ter uma... Chegar a esse ponto, chegar a esse nível, né? Então, mas com certeza que faltou planejamento. Faltou planejamento e investimento... Na área de captação de água da chuva, né? O professor, captação da água. Né? Professor, e a gente aqui em Blumenau, voltando aqui ao nosso caso, para você que está nos acompanhando aí na sua casa, a gente pode consumir água, então, até que ponto, ser responsável no consumo? Qual que é a tua dica, professor? Porque você está dizendo que dificilmente a gente vai passar por o que está vivendo São Paulo hoje aqui, né? Pelas nossas condições. Agora, o consumo de água deve ser feito de que maneira? Eu acho que o cálculo que se faz, né, que era consumir cada pessoa, consumir 200 litros por dia de água. Essa regra tá mudando. São Paulo estão passando para 100. Pela metade? Então, pela metade. E além disso não está dando, né? Então as regras básicas, Blumenau também pode mudar de cultura, né? Não ficar no banho, por exemplo, ficar no banho 15 minutos, não há necessidade de ficar no banho 15 minutos. 5 minutos, eu tomo banho 5 minutos, para mim é mais que suficiente, né?
Eu tenho pouco cabelo, né? Quase nada. As mulheres que têm mais cabelo pode ser que precisam mais, Uns né? 10, pelo menos, né? Mas a gente sabe que É. tem gente que fica mais que 15 minutos Que no é, tem banho. gente que fica cantando, tem os É. cantores debaixo do chuveiro. Então, um é o banho, E né? gasta muito a água do Gasta chuveiro, muito, professor? gasta muito. Gasta aí 50, 100 litros, quase metade dessa Consumo diário já diário vai no já banho. vai no banho, né? Nós temos aí a máquina lava roupa, né? Tem gente que coloca três, quatro roupinhas já lava a roupa. Pode encher a máquina, você tem ali um consumo menor, né? Porque um tanque de água também vai ali 200 litros, 250, né? É um volume bastante grande que você depois joga fora, né? Tem aquela da pia, né? De não ficar ali na cozinha, com a torneira aberta ali, enquanto faz outro servicinho, tem gente que fica a torneira aberta, então só para lavar a louça, ensaboa primeiro a louça, depois enxágua, né? Ao escovar os dentes também, tem gente que abre, escova os dentes ali bastante tempo e deixa a torneira aberta, mesmo fazer a barba, né? Tudo isso você está jogando água Tu, fora, né? tudo isso tá jogando água fora. Então essas economias, para diminuir o consumo, se cada pessoa fizer isso, realmente está contribuindo para toda a comunidade ali economizar água, Sustentabilidade, né? A né, professor? sustentabilidade, né? E depois começa também a questão de captar água da chuva, é outra ideia que a gente tem na FURB, nós temos até um modelo, uma casa É uma modelo. tendência daqui para frente. Eu acho que sim, né? Porque visto esses problemas que estão ocorrendo agora, né? A água da chuva é uma solução, principalmente nos prédios, onde se consome muita água para lavar. No meu prédio, por exemplo, tem a zeladora que lava toda a garagem, lava a calçada com uma certa frequência, né? Então, usar essa água potável não é necessário, né? Então, para os prédios todos, existe uma lei aqui em Blumenau, já que está sendo implantada, né? Depende da área, né? Então, nessas áreas, né, para irrigação de jardim, para lavar carro, para lavar calçada, lavar as garagens, a água da chuva aí. Eu acho que uma tendência é essa, cada vez mais forte, de conscientização da população de fazer essa captação da água. Porque São Paulo, por exemplo, eles estão partindo para o poço artesiano, é outra questão, né? Mas o poço artesiano também é um problema, porque se cada um vai furar um poço artesiano, os lençóis subterrâneos começam A a calar, esvaziar. esvaziar. Então não dá para fazer poços artesianos assim, cada condomínio fazer um poço artesiano. Tem que ter cautela nesse Tem que ter sentido, professor. cautela nisso, porque senão assim, não pode tirar mais água do que a recarga, que a gente chama que é da chuva, né? Então Se se não, você seca de vez não o seca. restante. Você seca de vez o restante, aí não vai nem para os. São Paulo, por exemplo, não vai nem para os reservatórios, porque cada um começa a tirar água pelos poços artesianos, a água não chega no O que o reservatório. senhor acha da proposta lá do governo de São Paulo agora de aplicar uma sobretaxa, uma multa para quem consome a mais do necessário, professor? Eu acho que é um erro que eles, como eu falei, faltou planejamento, faltou investimento, agora eles têm que partir para esse tipo de atitude, né? Eu acho que não haveria necessidade se tivesse planejado fizer mais reservatório. Mesmo o tratamento do esgoto, que um país do primeiro mundo já faz, né? Seria outra solução tratar o esgoto e usar aquela água. O problema é que podia ser usado que nem água da chuva também, né? Podia incentivar a utilização da água da chuva. O problema é que não chove, né? Assim, nesses Lá é dias, né? verdade, não chove. Não chove, né? Mas o tratamento do esgoto também seria uma outra solução. Agora, essas multas aí são complicadas, né? Porque o cara, bom, mas eu estou pagando a água, claro que se paga, tem que Se colocar consumir uma. mais, tu vai pagar, né? É, tem que colocar uma meta, né? Porque senão tem sempre pessoas que não são conscientes e não dão valor a economizar água. Então, para essas pessoas, acho que são. Mesmo a nossa situação aqui mais tranquila, é preciso ter consciência, professor, do Também, consumo racional. eu acho que nós estamos vivendo numa era da sustentabilidade. Então, a sustentabilidade tem que fazer em todo o prédio, né?
água da chuva, utilizar menos água, né? Tem a parte do lixo, reciclagem, né? E a energia também, energia que está aqui na Alemanha já se usa bastante, a energia solar é outra fonte de energia inesgotável, né? Os painéis solares já baixaram muito de custo. E daqui a 10 anos, aqui no Brasil, eu creio que vai ser bastante viável utilizar energia, solar nas próprias condomínios, nas casas, né? Eu acho que aí tá. Então, nós estamos numa era do aquecimento global, aonde com o efeito estufa está gerando problemas no mundo todo. E então, a conscientização de você ter um país, um mundo mais limpo, eu acho que não tem volta, né? Eu acho que as gerações que estão vindo aí cada vez mais vão tendo consciência maior do que as pessoas passadas que não tinham esse problema, né? Tem que cuidar mais do meio Tem que ambiente, né? cuidar mais do meio ambiente. Ô professor, e a água do mar, hein? Ela é muito cara para tirar o sal mesmo, para tratar, para virar potável? E o problema de São Paulo também, assim, como é que tu vai levar água do mar a 900 metros de altura, né? Tu viu o Sim. consumo de bombeamento para água para lá, né? É. Então tem esse problema, mas é muito caro, né? Aí sai mais barato você comprar água de galão e levar para casa, ou daqueles caminhões-pipa que levam, né? Então é uma água que para transportar ela é muito cara. Então no, nesse caso de São Paulo também não tem essa viabilidade econômica, né? Porque está muito alto, né? O mar está lá em Santos, né? E eles estão 900 longe, metros do nível do mar. além da distância, né? Tem Eles altura, né? têm altura, né? Então você tem que bombear tudo isso. É um custo Agora, que não volta, né? o processo de tirar o sal da água, ele é caro, professor? Ele já existe hoje em algum lugar? O senhor tem essa Olha, informação? não totalmente, mas no Nordeste eles têm muito problema de sinalização. Mesmo fora do mar, eles têm já equipamentos para sinalizar individuais. E eles têm, eu fui num congresso 2 anos atrás lá e, bom, mas o problema é tão sério assim aqui, né? Então desenvolve tecnologia, né? Então não é tão caro assim, né? Que precisa combustível, precisa energia, né? Mas não é tão caro, né? Aqui para nós seria fácil, né? Que toma o nível do mar, né? Para bombear para Blumenau, de lá para cá, não é necessário tanta energia, por exemplo. Ou Florianópolis, que dá problema, né? Com água lá que já não dá mais conta. É evidente que a água já ainda fica alguma coisa, não fica totalmente pura, né? Fica alguma coisa ainda de residual. Então, o melhor é usar água já Já doce, doce. né? Então, essa é a melhor opção, né? Aonde que não tem nenhuma dessas soluções, aí sim se partiria para a dessalinização da água. Legal, para a gente finalizar aqui com o professor Ademar Cordeiro, o que que vocês lá no CIOPS estão prevendo para esse ano de 2015, hein, professor? O senhor que trabalha lá junto com a equipe de meteorologistas, né, os técnicos também do CIOPS, em relação às chuvas aqui para a nossa região, enchentes. O que que vocês estão conversando nesse começo de ano? O que que tem previsto aí para 2015? Ultimamente essa é uma tendência também que existe uma frequência maior de chuvas muito intensa e curta espaço, né? Então tem essas tormentas que dá enxurrada que a gente fala, né? Ocorreu muito. Eu estava no Rio Grande do Sul agora também, e lá também ocorreu muitas vendavais, chuvas assim de 150 milímetros em poucas horas, que alagou várias regiões. Então, essa é uma tendência que está ocorrendo. Que eu estava conversando com você também, que eu fui numa formatura da meteorologista lá em Santa Maria, e ela vai fazer um mestrado exatamente nisso, que estão vendo que está ocorrendo isso, que o mar, o Oceano Atlântico, está aquecendo um pouco mais, e aqui para o sul tem mais chuvas desse formato. Concentradas, Concentrada, muita chuva. muita chuva e concentrada. Então, nesse verão, nós já vimos e poderá continuar no mês de fevereiro ainda essa tendência aí de trovoadas e chuvas intensas, né? E abril em diante já a chuva já ameniza, né? A final de maio que volta a ocorrer as frentes frias, né? Então nós temos um mês ali ainda de trovoadas aí, perigos de enxurradas assim fortes assim, alguns locais mais pontuais, né? Então é isso que nós estamos prevendo aí. E as enchentes mesmos é a partir de julho em diante, né? Nós tivemos aí o El Niño, que
está atuando nesse verão, né? Também que choveu mais aqui para o sul por causa disso, né? Uhum. Então, deu essas chuvas mais intensas, com uma frequência maior. Então, né, nós estamos aí. E chuvas, por enquanto, muito pouco. Uhum. Para São Paulo, indo para lá, por enquanto, infelizmente... O Elinho podia soprar um pouquinho de chuva para São Paulo. Tem uma frente agora que está entrando amanhã aqui, mas ela é muito fraca. Eu vi no noticiário que estão esperando que vai chover lá, mas eu acho que não vai chover muito lá, não. Bom, com tudo isso que a gente conversou aqui, apesar de a gente ficar numa situação tranquila, cômoda, temos também que economizar água, cuidar com o consumo, né, professor? Esse é o recado, né? O recado é esse. Eu acho que todo mundo tem que ter a consciência, né, de economizar água, porque nós temos uma crise hídrica em São Paulo, na região sudeste, Minas Gerais e Rio de Janeiro, que está começando agora também. Mas essa crise pode vir a ser atingido aqui em Santa Catarina também. Que nunca sabe o dia de amanhã, né? Nunca sabe o dia de amanhã, exatamente. Obrigado, professor. Um abraço. Bom ano de 2015 para o senhor. Obrigado igualmente. Ademar Cordeiro, que é professor da FURB, engenheiro hidrólogo, veio conversar com a gente hoje aqui no TVL Comunidade, que termina aqui. Obrigado você pela sua companhia. Um abraço e até a próxima. Tchau, tchau.